Não se impressione com o fato de eu ser mulher. Sou um funcionário como todos os outros dessa organização. As mulheres obtiveram a sua emancipação em todos os setores. O senhor é subversivo, senhor Edson? Deve haver mulheres em sua organização. Todas preparadas para um dia entrar em ação. O senhor sabe que na Argélia, as mulheres que lutaram como guerrilheiras na Frente de Libertação Nacional viram seus direitos femininos caçados pela própria revolução? Só falta agora os argelinos novamente obrigarem suas mulheres a vestirem um antigo véu. Foi para isso que elas derramaram o seu sangue na luta contra os franceses opressores? Hein? Foi para isso que na hora da luta o homem concedeu a igualdade? Porque sangue da mulher e do homem é o mesmo. Na hora de ser bucha de canhão, se consegue a igualdade. Depois essa igualdade é retirada. Em nome de quê? De quem? O senhor sabe que é legal andar de metralhadora de cá para lá.